Eu preciso juntar uma equipe, mas não vou reconstruir o Dead Sex sozinha. Vamos invadir o CTOS de Londres para ver quem está disponível. Eu sou Claire Waters e na Rádio Buccaneer dessa semana estaremos discutindo o grupo de hacktivistas e supostos terroristas DedSec. Na chamada temos o Colin. Colin, qual é a sua opinião? Eu venho dizendo desde o começo que deveríamos colocar o DedSec na cadeia. Agora eu acho que eles merecem ser colocados contra o paredão. Não acha muito conveniente eles terem sido acusados de terrorismo mesmo sem apresentarem nenhuma prova? Olha pra turra! Olha pra cidade! De que outras provas você precisa? Bom, Colin, é só olhar para o histórico de ações não violentas deles. A Albion colocou mais civis no hospital nos últimos meses do que o DedSec em toda sua existência. Parece bode expiatório. Agora tô com a Emily na linha. Emily, qual é a sua análise? Tem razão, Claire. O governo tá jogando a culpa no DedSec para fazer parecer que tá tudo bem. Eles não fazem ideia de quem foram os responsáveis pelos atentados, mas isso não pega bem nos jornais, né? O DedSec tem sido uma pedra no sapato deles. Então quem melhor para receber a culpa? Andy, é com você agora. O que você acha de tudo isso? Pra mim, não há dúvidas de que o DedSec mostrou sua verdadeira face. É terrível pensar que por anos abrigamos elementos tão perigosos, terroristas, entre nós. Você considera o DedSec mais perigoso do que as outras gangues de Londres, como o Clã Kelly? O Clã Kelly pode, no máximo, colocar fogo na sua loja e tentar te matar. Mas nunca explodiriam todo o parlamento. A seguir, temos o Rei da Cripto. O pseudônimo é pra se proteger? Claro, todo mundo devia usar um. Pra que facilitar as coisas pra eles? Ainda mais agora que vimos do que são capazes e até que ponto podem chegar. Peraí, você tá falando do governo? Está sugerindo que o governo é responsável pelos atentados? Ô, Claire, vai por mim. Eles não fizeram isso sozinhos. Todos eles estão envolvidos. O governo, a Albion, a Sears, Bloom, a maldita Sky Larsen e todo mundo até Downing Street. Eles querem nos manter com medo, nos controlar mentalmente, sugar cá. Merda, a situação tá pior do que eu esperava. Isso aí, vamos chamar o povo de Londres pra luta. Que doido! Bom ver que está respirando. Se ainda quiser ajudar a causa, o DedSec precisa de você. Vou enviar as coordenadas do nosso último abrigo. Me encontre lá. Beleza.
Enviei um patch para o seu Optic, para você poder acessar nosso sistema de segurança. Ele não autoriza ninguém que não seja do DedSec, então você vai ter que acessar manualmente. Um acesso manual para uma entrada secreta? Se eu tiver que hackear nodos, vou ter um gigasmo. Que porra é essa? Qual é o problema, filho? O que foi? Perdeu a coragem, é? Ah, dá para acreditar nisso. Interessante, foi um cego que cortou seu cabelo? Ou um demente, talvez? Você é da turma da Sabine, não é? Te vejo lá embaixo depois, então. É sério isso, filho? Você tá de zoeira comigo? Tudo bem. Todo mundo calmo. Olha só isso. Abracadabra, porra! Aê, alguém aqui? Onde é que liga a luz? Cadastro no DedSec não encontrado. Identifique-se ou eu vou fechar as saídas, hackear seu Optic e ler todos os e-mails que você escreveu bêbado na vida até você morrer de fome. Não. Tudo menos isso. A Sabine me mandou. A Sabine está viva? Até que enfim, uma boa notícia. Meu nome é Bagley, a IA assistente avançadíssima do DedSec que com certeza não foi roubada de lugar nenhum. Parece que estou apagado há alguns meses. Você poderia me conectar à rede do DedSec para que eu possa ficar mais poderoso do que vocês humanos conseguem imaginar? Digo, me atualizar no que eu perdi. Sim, estou conectado à rede de novo. Baixando nosso banco de dados, arquivos de notícias e... Ai, não. Grupo terrorista DedSec responsável por atentados à bomba em Londres? Dalton Wolf morreu? Eu mal viro as costas e vocês imediatamente fodem com tudo? Pergunta besta. Se o DedSec não colocou as bombas, quem colocou? Não consigo lembrar do que aconteceu depois que o Dalton, ou melhor dizendo, eu, desarmei a bomba no parlamento. Preciso de mais informações sobre o que aconteceu depois de me desligarem. Mas consigo extrapolar o envolvimento de um grupo hacker desconhecido do qual só sabemos o nome, Zero Day. Me parece provável que esse grupo realizou os atentados e jogou a culpa no DedSec. Venha até o meu terminal. A Sabine quer uma chamada de vídeo. Vou entrar em contato com a Sabine Brandt. Sugiro que ouça atentamente tudo o que ela tem a dizer. Aí está você. Que bom te ver bem. Bagley, meu Deus, que ótimo ouvir a sua maldita voz. Sua memória está intacta? Quem me dera. O último registro que tenho é do nosso QG sendo invadido. E a única pista é um grupo chamado Zero Day. Soa familiar? Não.
Mas o QG foi atacado por homens de preto, os mesmos que estavam no parlamento. Talvez trabalhem juntos. Não tivemos a menor chance. Saíram atirando em todo mundo. Puta merda! Como que escapou? Escapei pelos esgotos que ligam a Candem. Um contato me levou para fora da cidade. Desde então, tenho me escondido no norte. Prudente, o seu perfil foi marcado como alvo de prioridade máxima no sistema de vigilância da cidade. Um reconhecimento parcial seria suficiente para irem atrás de você atirando. Hoje em dia, o DedSec tá mais por baixo que bunda de topeira. Eu tô adorando, mas... se eu ajudar vocês, eu me ferro. Olha só, se tem alguém que entende de risco aqui, sou eu. Porque eu já perdi tudo e todos. Mas a questão é a seguinte. Londres está num caminho sem volta. Se o DedSec não puder ajudar, acredite, ninguém pode. Essa cidade precisa resistir. E começa com você. O que acha? Cu doce, é? Topo. Vamos nessa. Excelente. Novo registro de agente do DedSec. Boas-vindas. Seria bem irresponsável da nossa parte te jogar nesse mundo cruel nu e sem norte. Ao redor do abrigo, você vai encontrar equipamentos essenciais para o seu kit básico DedSec. Contamos com um sistema sofisticado para ocultar a sua identidade de tecnologias de reconhecimento facial. Chama-se máscara. E já que tocamos no assunto, que tal dar uma renovada no guarda-roupa, hein? Porque, convenhamos...
Agora você tem um monte de brinquedinhos, mas o básico sempre é importante. Você precisa saber dar um soco e como levar um também. Se você chegar de arma na mão, a Albion vai responder à altura e aí você vira queijo suíço. Tente sempre evitar danos colaterais. Aqui no DedSec, armas são sempre a última opção. Você já conhece a Connie Robinson? Ela é a dona do pub e um velho contato do DedSec. E é uma campeã de boxe amador, tem isso também. Vá para o ringue de treino e ela vai te ensinar a não se encolher quando forem dar um soco em você. Já chego aí. Vai ser bom fazer um aquecimento. Vamos começar com os movimentos básicos. Me acerta, sem timidez. Você tem que me fazer abrir a guarda. Acho o ponto fraco. Muito bom. Assim mesmo! Não dorme no ponto. Você não me quer perto demais. Assim mesmo! É isso aí! Você só precisa dominar mais uma habilidade, socialização. O resto da sua equipe chegou. Que tal ir lá conversar? Bem-vindo à equipe. Ah, sim. Eu estou pronto. Disposto e às ordens. Tudo certo, parça? Aí, pelo jeito já somos do DedSec. Não devia ter alguma cerimônia, um treinamento ou alguma coisa do tipo? Não faz mal, prefiro aprender as coisas fazendo mesmo. Agora que aprenderam a arte do roubo virtual, Sabine quer ter uma palavrinha com vocês. Bom trabalho, pessoal. É bom ver o abrigo sendo usado novamente. A única maneira de evitar que Londres caia na completa opressão é reconstruindo a resistência. Precisaremos recrutar, treinar e reabastecer nosso arsenal. O povo está ansioso para se revoltar e retomar a cidade. Por isso, precisamos mostrar que o DedSec está lutando do lado deles. Tá legal, mas não dá para passar fogo em todos os babacas. E tcharam! Problema resolvido. Mercenários da Albion ocuparam a cidade. E eles prendem e espancam todos que têm vontade. Por enquanto, aqueles babacas do clã Kelly estão sugando até a última gota do que sobrou. Justo, mas lembre-se de que o grupo Zero Day ainda está à solta. Eles já derrubaram o DedSec uma vez e pode apostar que eles vão tentar de novo. Acredito que eles foram os responsáveis pelos atentados e jogaram a culpa no DedSec. Com a sua ajuda, planejo desvendar esse mistério. Já temos muito o que fazer. Chega de papo. Bora desfoder Londres. Primeiro item da lista.
O Serviço de Interceptação e Resposta a Sinais, vulgo SIRS, ou a Gestapo Britânica, desenvolveu uma tecnologia de vigilância chamada Reconstrução em Realidade Aumentada. É a obra-prima da violação de direitos de privacidade, portanto seria muito útil para encontrarmos o Zero Day.